O ronco é um distúrbio que causa ruídos, devido à dificuldade na passagem do ar pelas vias aéreas durante o sono, o que pode acabar causando apneia do sono, que se caracteriza por períodos de alguns segundos ou minutos, durante os quais a pessoa fica sem respirar. Você quer resolver os problemas relacionados a ronco e apneia do sono? Então fique até o final deste vídeo, porque eu vou te mostrar a solução para tudo isso. Este é o Air Sleep, clipe nasal para redução de ronco e apneia. Pare de roncar agora, dormir bem nunca foi tão fácil. Este clipe nasal vai te ajudar a parar de roncar na primeira noite. Ele vai combater a apneia do sono, melhora a circulação das vias aéreas superiores. Ele é confortável, flexível, leve, seguro e higiênico, melhora a qualidade do sono. Acorde mais descansado e com mais ânimo. Então, pessoal, esse clipe nasal vai resolver o seu problema. O produto, ó, ele está em pronta entrega para todo o Brasil aqui, ó. Até 12 dias úteis você vai receber ele na sua casa. O que é o Air Sleep? Trata-se de uma tecnologia nova e muito eficiente para o tratamento de ronco e apneia do sono. O clipe de silicone age como um dilatador nasal para que as laterais das narinas não se estreitem quando você respira profundamente. Dessa forma, o ar circula mais adequadamente nas vias aéreas superiores. O Air Sleep também evita a vibração causada pela respiração inadequada, mas aqui abaixo tem os benefícios que o Air Sleep vai trazer para você. Pare de roncar. Ao impedir o estreitamento das narinas, o Air Sleep assegura a passagem de ar adequada pelas vias aéreas superiores, evitando a respiração pela boca, o ronco e a apneia do sono. Mais conforto para a hora de dormir para você e sua família. Durma melhor. A respiração adequada melhora a quantidade de sono. Com mais oxigênio disponível, o corpo pode relaxar em um verdadeiro sono reparador. Assim, você acordará sentindo-se mais descansado e com mais energia. Isso contribui para a boa disposição física e mental ao longo de todo o dia. Evita complicações de saúde. O ronco é um dos sintomas da apneia obstrutiva do sono, quando respiramos adequadamente ao dormir. Isso leva à redução do oxigênio no sangue, o que aumenta o risco de hipertensão. Então, pessoal, ó, olha como é que é perigoso essa apneia do sono. Ó. Problemas cardiovasculares, infarto e até derrame, pessoal. Segundo o Instituto do Sono, 1 a cada 3 adultos sofre do problema, a maior parte sem diagnóstico. Então, às vezes você sofre de apneia do sono e você nem sabe. Outro benefício, ele é confortável e seguro. Além de conveniente e discreto, o Air Sleep é muito pequeno e pode ser levado a qualquer lugar. Feito de silicone flexível, adapta-se a qualquer formato de nariz. Seus ímãs impedem que caia durante o sono. O clipe é tão leve e macio que você nem percebe que está sendo usado. Então, pessoal, ele é confortável, ele não vai machucar o seu nariz. Pode usar ele com tranquilidade. Aqui é o que vocês vão receber. Comprando o kit nasal, você recebeu o clipe nasal, o estojo para ar, acondicionamento e transporte. Aqui é o estojinho que vocês vão guardar ele. Mas aqui abaixo tem as recomendações de pessoas que compraram ele e resolveu o problema. Aí vocês podem olhar aqui e ler direitinho. Pessoal, você pode rolar a página abaixo. Aí vocês podem aproveitar essa super oferta. Somente hoje você pode comprar uma unidade do Air Sleep por apenas R$ 97,00 à vista e dividir em 12 vezes de R$ 9,74. Ou você pode comprar 2 kits, pagar R$ 159,80 à vista
e dividir em 12 vezes de 16,04 centavos. Ou você pode comprar 3 kits e pagar R$ 197,90 à vista e dividir em 12 vezes de R$ 19,84. Aí pessoal, para você comprar o seu kit, vocês cliquem aqui, ó, comprar agora. Aí vocês vão ser redirecionados para essa página. Aqui pessoal, muita atenção, restam apenas 17 unidades disponíveis, então vocês têm que agir agora e comprar o seu. Prazo de 12 dias úteis para vocês receberem ele na sua casa. Então para fazer a compra, vocês rolem aqui para baixo, ó, tem aqui, ó, dados cadastrais. Vocês completem com o nome de vocês. Aqui onde está e-mail, vocês vão botar o e-mail de vocês. Celular, você põe o celular com DDD, tudo direitinho. Aqui CPF, vocês preenchem com o CPF, o CEP de vocês, o endereço, o número de onde vocês moram, um complemento, o ponto de referência onde vocês moram, o bairro onde vocês moram, a cidade e o estado onde vocês moram. Mas aqui abaixo, vocês vão selecionar a forma de pagamento. Vocês podem pagar no cartão de crédito ou boleto bancário. Aí tem as várias bandeiras do cartão de crédito aqui. Vocês vão escolher a bandeira referente ao cartão que vocês têm. Aí vocês vão comprar no cartão de crédito, você escolhe a bandeira, cliquem aqui, ó, número do cartão, vocês vão preencher com o número do cartão de vocês, o nome impresso no cartão de vocês, e aqui a validade do cartão e o código de segurança. Vocês vão pagar um frete aqui, ó, de R$ 24,90. E aqui, ó, vocês podem selecionar a quantidade que vocês querem do produto AirSlip. E aqui a forma de parcelamento. Vocês podem parcelar entre 12 vezes de R$ 12,24, pessoal. Aí agora é só vocês clicarem aqui, ó, comprar agora. Caso vocês queiram comprar no boleto bancário, vocês cliquem aqui, ó, boleto. E tá aqui, ó, até 12 dias úteis, um frete de R$ 24,90. Vocês podem selecionar a quantidade de produto que vocês querem. E tá aqui, ó, R$ 121,90. Cliquem aqui em gerar boleto. Vocês vão até o banco, a casa lotérica, pagam esse boleto. E outra coisa, pessoal, que eu quero falar com vocês. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link oficial do site oficial do produto, porque tá falsificando muito esse produto e pode prejudicar a sua saúde. Esse é o produto oficial, então clica lá no link na descrição e garanta já o seu. Restam só apenas 12 unidades.